Filme com sangue, violência, palavrões e machos peludos é a maior bilheteria da Disney dos últimos tempos, além de ser o filme da Disney que mais respeitou as mulheres em anos. Esta é a Visão Libertária, sua fonte de informações descentralizadas e distribuídas. Ajude a propagar as ideias de liberdade. Deixe o seu like e compartilhe com seus amigos. Era uma vez, uma série de quadrinhos que iria mudar o mundo da história em quadrinhos e a juventude de muita gente. Eram os X-Men, criados por Stan Lee e com a colaboração de diversos artistas lendários que criaram histórias memoráveis. Começaram a ser publicados em 1963. Na desculpa esfarrapada, Stan Lee ficou com preguiça de ficar criando histórias mirabolantes justificando a origem de super-heróis. E então, escutou a sua esposa que veio com uma ideia brilhante. Super-heróis que nasceriam com seus poderes. A desculpa esfarrapada então deu lugar a uma das melhores ideias da Marvel. Stan Lee se inspirou nos movimentos civis e criou uma equipe de super-heróis com uma mensagem ao mundo contra o preconceito. Heróis de todas as cores, entre eles um macho peludo bombado com pele azul que adorava andar de sunguinha. Com a heroína negra africana considerada como uma verdadeira deusa, outra heroína com poderes de telecinese e leitura de mentes, um francês com superpoder de não se render, um líder que usa óculos de surfista, um russo que não bebe e um canadense muito macho e peludo. Só os excluídos da sociedade. Em 2001, toda essa turma foi apresentada no cinema no filme X-Men, onde se destacou o canadense baixinho de 1,75m de altura, o Wolverine, também conhecido como Logan, Coalho, Arma X. Apesar dessa altura ser comum em humanos comuns, sem superpoderes, para um mutante poderoso como Wolverine, isso era pouco. Era um verdadeiro macho tóxico. Bebia que nem Opala, falava palavrão em filme de aventura adolescente, brigava em bar, pegava aluno pelo colarinho e ainda dava em cima de professoras. Virou ídolo instantâneo na escolinha do professor Xavier. E nem sei porque não ganhou uma única briga no filme inteiro. Só briga de bar contra os bêbados, e só por ter fator de cura em suas garras, tipo lutador trans batendo em mulher. A gente sabe que não é justo. Mas a mensagem dos X-Men era contra o preconceito e a segregação de pessoas diferentes. Todo mundo sofria preconceito na história dos mutantes. Chegava ao ponto em que o próprio governo financiava programas de vacinação obrigatória contra a mutação para tentar curar os mutantes. Uma violação dos direitos ao qual podemos todos entender. Ainda bem que só ocorreu na ficção, não é mesmo? Os filmes e revistas X-Men são uma grande lição de luta e companheirismo. Um governo que financia robôs gigantes para perseguir e prender pessoas é inaceitável. E se a justificativa são os poderes do indivíduo pacífico, fica pior. Pois um governo capaz de usar robôs gigantes para perseguir pessoas com poderes já é um governo capaz de usar uma força bruta contra pessoas que não têm poderes. Neste ponto, onde o ser humano nasce com o direito inalienável de se defender, o Estado não pode retirar esse direito. Um Estado capaz de fazer experiências contra a vontade dos mutantes também é um Estado capaz de fazer experiências contra a vontade de todos. E é isso que todo governo totalitário faz. E se fazer experiências em seres humanos para transformá-los em armas já é errado, como que a ideologia de gênero e os experimentos de mudança de sexo seriam algo correto? Ainda mais em crianças e adolescentes inocentes. Se é errado injetar drogas misteriosas contra a vontade de alguém para mudar a sua genética, então como seria correto usar drogas misteriosas para bloquear a puberdade? Vale a reflexão dos X-Men com o mundo atual. Neste ponto, Wolverine passou por todo o processo de transição de gênero. Foi do gênero de histórias de aventura e guerra para o gênero de ficção científica com horror. Com direito à lavagem cerebral traumática que deixou ele por décadas sem nem lembrar de nada do seu passado. Talvez a maior lição das revistas e filmes de X-Men seja o seu maior vilão, o Magneto. O vilão é de origem judaica e sobrevivente do Holocausto. E ao invés de seguir o exemplo de muitos judeus de bom coração, Magneto decidiu em suas maiores histórias se voltar contra a raça humana. Não aprendeu nada com a própria tragédia, tão estúpido quanto alguns movimentos negros que esqueceram as palavras de paz de Martin Luther King e abraçaram o marxismo. Infelizmente, alguns negros não querem combater o racismo, mas desejam a estupidez de se vingar. Luther King foi um corajoso e brilhante homem negro, que tinha um sonho de acabar com o racismo e criar uma sociedade com pessoas diferentes, trabalhando juntas e se respeitando.
Hoje, movimentos negros abraçam o ódio de um velho socialista e racista como Karl Marx. O vilão Magneto também é um reflexo do movimento feminista, que infelizmente esqueceu dos direitos das mulheres para se dedicar ao ódio aos homens. Ele também se parece com os movimentos LGBT, que se voltaram contra a família e contra as crianças, e querem impor suas regras na base da chantagem, desrespeitando a tradição cristã. Todos obedecendo às ideologias de velhos socialistas mortos há mais de um século, ou agendas nefastas de políticos e financistas bilionários que atuam nas sombras. E então temos Deadpool, criado em 1991 pelo escritor e desenhista Rob Liefeld e pelo escritor Fabian Nassiesa. Em seus quadrinhos, todo mundo era vesgo, com cara torta, braços sarados com proporção de pernas, pernas com proporção de braços, mulheres lindas sempre com a coluna vertebral quebrada e uniformes cheios de pochetes de tio de churrasco. Rob Liefeld sabia desenhar de tudo errado, mas a sua obra de arte era o Deadpool, personagem que era sério, sisudo e depressivo. E daí que todos os autores começaram a sacanear o personagem. A zoeira foi tanta que o personagem acabou fazendo sucesso. Um mercenário tagarela que não conseguia parar de fazer piada. Deadpool viveu no cinema todo o drama pelo qual Wolverine passou. Só que melhor, seu filme tinha Gina Carano e Morena Baccarin. No filme, resolveram fazer experimentos com o mercenário Wade Wilson para que ele finalmente conseguisse parar de falar. E como eu sempre vou ressaltar, se é errado obrigar uma pessoa a passar por experimentos invasivos que alteram seu corpo, então por que seria aceitável fazer lavagem cerebral em um adolescente para depois remover seus seios? Se é errado dar falsa esperança a uma pessoa sobre a cura do câncer, então por que seria correto dar falsa esperança para um menino se parecer com a Marilyn Monroe? Se é errado fazer experiências contra a vontade de alguém para transformar a pessoa em uma arma, então por que é permitido que gays sejam transformados em armas políticas? Armas de militância que visam ajudar políticos oportunistas a se elegerem. Wade Wilson passou por toda a sua transição de gênero, na verdade, de gênero de comédia e aventura para gênero de filme de terror com drama. Acabando assim deformado, ficou pior que a Ellen Page, a atriz canadense que virou um homem de 1,55m de altura. Bem, na mente dela, ela virou um homem. Porém, disposto a reconquistar a Morena Baccarin, Wilson finalmente decide partir em uma jornada de vingança, violência e comédia. E assim chegamos ao ponto de Deadpool e Wolverine. Para entender o contexto do filme, devemos explicar o multiverso da lacração. Os universos da Marvel foram todos destruídos pela lacração. Thor mudou de gênero. Do gênero de aventura com mitologia e temas shakespearianos, Thor fez sua transição para o gênero de comédia Disney Channel estilo High School Musical. A lacração é tão ruim que o último filme de Doutor Estranho conseguiu transicionar boa parte de seu elenco, mas com total desrespeito para com as mulheres. E a militância não conseguiu enxergar até hoje o problema. O Capitão América transacionou para a Capitã Carter, que morreu pelo próprio escudo. A Capitã Marvel chata transicionou para a nova Capitã Marvel, uma mulher negra e lindona que morreu esmagada por uma estátua de pedra. A personagem mais poderosa da Marvel morreu por causa de uma estátua. As maiores heroínas da Marvel morreram de forma estúpida ou foram transformadas em vilãs de quinta. Mulher Hulk, que nos quadrinhos era inteligente e simpática, transicionou para um seriado feminista chato, onde nenhuma de suas melhores histórias foram parar em tela. Um dos maiores sucessos da Disney, A Pequena Sereia, transicionou de gênero para um filme chato e sem sua lição de moral. Os famosos filmes de Guerra nas Estrelas também fizeram sua transição de gênero, do gênero de aventura para o gênero de propaganda política progressista. A transformação foi tão grande que o último filme de Indiana Jones fez O Reino da Caveira de Cristal ser um bom filme. Mas o pior ocorreu com a personagem Jane Foster. A personagem sofreu por anos com câncer e estava em estado terminal. No momento de desespero, recorreu ao martelo de Thor, literalmente se tornando uma heroína disposta a lutar por justiça. E em seu único filme, todo o seu arco dramático era o de uma verdadeira guerreira deusa disposta a se sacrificar para resgatar crianças. Tinha tudo para representar as mulheres de direita, as conservadoras, as liberais e as libertárias. Uma guerreira deusa disposta a lutar e morrer pelo bem das crianças. Isso sim é respeito às mulheres. E o filme estragou tudo isso. Thor, Amor e Trovão é uma bomba. A lacração nunca foi sobre respeito com as mulheres. Foi então que Deadpool resolveu aparecer. E veio do jeito que todo filme deve ser.
projeto feito por realizadores apaixonados. Deadpool fugiu das polêmicas atrás de um tronco de árvores, ligou a música da banda NSYNC e partiu para cima dos lacradores com o máximo de violência, dançando por cima de seus cadáveres. Uma verdadeira mensagem para o mundo dizendo que Deadpool tem arma, é corajoso e não tem medo. Na história do filme, o governo tem uma missão para Deadpool, que deveria obedecer mesmo que todos os seus amigos sejam mortos. Porém, para se juntar ao universo Marvel, Deadpool deveria trazer consigo o Wolverine. O filme então é um festival de masculinidade tóxica, peito cabeludo, sovaco peludo e homenagem a diversas frases de Wolverine na literatura dos quadrinhos, com direito a citar seus escritores. Uma verdadeira carta de amor ao personagem. Mas o melhor de tudo é trazer o caráter do personagem como trágico. Wolverine é um velho guerreiro cansado da violência sem sentido. Em suas melhores histórias, ele até mesmo busca por paz e religiosidade. Mas é só provocar que ele volta a virar uma fera. E sempre tem um vilão para mexer com quem tá quieto. E isso deixa a coisa mais divertida. Isso é respeito com o personagem e sua história. Vou apenas terminar explicando que, ao final do filme, Wolverine pode ser visto em um momento delicado, com uma lição de vida, ao se negar a deixar uma mulher morrer. Ele explica a lição de vida que aprendeu com seu amigo, Professor Xavier, sobre a importância do perdão e sobre recomeçar. Enfim, muito obrigado a todos que participaram desse belo filme e ao produtor Sean Levy, que está de parabéns. Na visão dos progressistas, este com certeza é o filme mais machista dos últimos tempos que a Disney fez, e é justamente o que mais respeitou todas as personagens mulheres em cena. Obrigado pela audiência. Este artigo foi escrito por O Salsichão do Amor, revisado por Historiador Libertário e narrado por Gordinho Caipira. Este é um canal colaborativo. O artigo seu pode virar vídeo aqui também, sabia? Basta se cadastrar no nosso site visãolibertaria.com e enviar seus artigos por lá. Não deixe de se inscrever no canal e clicar no botão da campainha para ser avisado de novos vídeos. Até a próxima!